nossa, tira o dedo da frente. E me filma. Não, beleza, galera. Hoje eu tô aqui no Dia das Mães, né? E tô na Cachoeira do Saltão. E é mais um vídeo pro meu canal. E eu vou estar ensinando a fazer fogueira. Quem não sabe, assim, eu sou do Clube dos Gravadores. E eu sei fazer essas coisas e hoje eu estarei passando pra vocês e colocar mais um vídeo no meu canal. Bom, primeiro você pega essas palhas no chão, mato seco, tipo essas folhas aqui, e é isso aí. Aí você junta um monte e faz tipo uma casinha. Eu tô sem isso, só que eu vou usar papel higiênico, se não quiser. Beleza. A gente coloca assim. Dá uma amassadinha. Beleza, tamo assim. Aí, vamos pegar esses gravetos aqui do chão. Assim, graveto. Vou colocar aqui. Bom, eu não vou estar fazendo fogueira no chão, porque de acordo com as normas aqui do quiosque, não pode fazer fogueira no chão e pode fazer esse forninho, mas o método é o mesmo. Ó. Beleza, vamos posicionar. Ai, caiu, galera. Ó, eu vou dar uma pausa no vídeo. Quando eu terminar de montar os gravetos, eu volto. Bom, pessoal, demorou um pouquinho aqui que bateu um vento e teve que derrubar. Bom, é mais ou menos esse procedimento, ó. O nome desse fogo chama fogo estrela. É nem por isso mesmo, porque os gravetos ficam em forma de uma estrela. E aqui, como vocês podem ver, eu fiz a casinha aqui embaixo para colocar o fósforo. Beleza, agora eu vou acender. Deixa eu ver aqui. Sim, vou colocar o dedo na frente. Bom, o jeito mais fácil de acender, você pega o fósforo, raspa e coloca aqui embaixo. Mas, ó, deixa ele acender. Ah, isso daqui apagou que tá muito vento. Beleza, ó. Ah, tá. Acendemos. Vou colocar bem aqui no meio. Tá aceso. É que aqui vai demorar um pouco pra acender de verdade. Quando tiver aceso, eu volto. Beleza, galera? Ó, tá vendo que tá pegando bem? É esse procedimento aí. Bom, pessoal, consegui aqui. Deu pra acender, basicamente aqui. Tá, vai pegar no daqui de trás. Aqui, entendeu? Vai pegar aqui atrás e é isso aí. Aí você só tem que deixar esse seu galho secar não, pegar fogo, né? Aí quando ele pegar fogo, você alimenta com galhos mais grossos. E é isso aí, galera. Já dá pra botar uma grelha aqui em cima. Ó, botar uma grelha aqui. Aí, beleza. Ó. Vamos lá deixar. E é isso aí, galera, ó. Pegando bem agora, não. Não tem segredo. O que faz o fogo pegar bem são os galinhos fininhos. Depois que eles pegarem fogo, aí você joga carvão. Ó. Carvão seco queima, sabia? Eu apago Então tudo. é isso aí, galera. Falou.